Olá, Éder, para todos que estão acompanhando o programa Tá na Hora MS, nesta quinta-feira, estamos aqui no Museu de Imagem do Som, que fica em Campo Grande, e já falo para vocês que estão em casa acompanhando o programa que temos um compromisso a partir das 7 horas de hoje aqui neste local. É o lançamento, a primeira exibição do filme Curupira, O Herói da Mata, que será exibido às 7 horas. E a gente veio aqui para adiantar um pouquinho do que o pessoal vai poder acompanhar neste filme. Por isso, estou aqui junto com o Gustavo Santana, que é o diretor criador do filme. Gustavo, o que traz esse filme para as pessoas que vão poder acompanhar hoje? Olá. Então, o filme Curupira, Herói da Mata, ele vai trazer uma mensagem de conscientização a respeito do desmatamento, a respeito da questão ambiental, principalmente. E essa história, ela vem num estilo animação. Sim, é uma animação 2D e eu acredito que é uma animação muito bem feita, assim, dentro dos nossos das limitações da produção, né? E aí, quanto tempo você levou para produzir do começo até chegar agora ao final e ter esse material pronto? Olha, foram, se for contar desde quando eu tive a ideia, são mais de 7 anos, vamos supor, por aí. E aí, o pessoal vai poder ver esse filme relacionado principalmente ao Pantanal? Você é daqui, né? Foi essa a sua ideia de trabalhar isso realmente? Sim, o Pantanal, assim, eu achei interessante o Pantanal porque a gente mora aqui e tem poucas histórias a respeito do Pantanal. E tem a questão da preservação, que a gente viu agora que a gente está vendo a questão toda da queimada e tudo mais, para trazer mais esse assunto à tona. E como que foi esse processo? Você me explicou que teve uma parte feita em Dourados, o restante com você. Como que foi isso? Então, a parte dos atores, né, não tem como, a gente gravou no estúdio em Dourados. A parte da animação, toda a parte da animação, a gente fez com algumas pessoas remotas. Então, tem pessoas de cada canto do Brasil que colocou ali um pedacinho da sua arte ali no Curupira. Bom, e onde você quer que esse filme chegue, né, Deu? A gente vai ter essa exibição hoje, mas aí ele vai estar disponível, o pessoal vai poder acompanhar. E para quem que você quer que ele chegue depois? Olha, tipo, principalmente o público infantil. E eu também gostaria de conseguir com escolas, parcerias e tudo mais, chegar na periferia, nas crianças que não têm acesso ao cinema. Obrigado, Gustavo, pelas informações. Então, ó, temos um convite para você que acompanhou, inclusive, trechos das imagens do filme, agora enquanto a gente fazia essa entrada, para falar que às 7 horas, aqui no Museu de Imagem do Som, que fica em Campo Grande, na Avenida Fernando Correa da Costa, o endereço aparece para você aí no vídeo. Você pode, então, vir acompanhar a exibição do filme feito pelo Gustavo. Volto contigo, Éder.